Bom, o UOL foi fundado em 96, completamos 20 anos agora em 2016. E para mim o que foi mais marcante na história da companhia é a capacidade de se reinventar. O UOL começou como um distribuidor de conteúdo, um portal de conteúdo, passou a ser também um provedor de acesso, né, oferecer conexões, na época, conexões dial-up para o usuário, depois partimos também para a banda larga e de 10 anos para cá o UOL diversificou a linha de negócios com o UOL Host, PagSeguro, o Audível, e acho que esse é o segredo do sucesso do UOL, a capacidade de se reinventar e de ser uma empresa dinâmica, assim como a internet tem sido e proposto esses novos desafios para todo o mercado a todo tempo. Né? Do ponto de vista de comunicação e distribuição de conteúdo, a gente tem se reinventado muito. Hoje, a nossa distribuição de conteúdo não se limita apenas ao desktop ou até mesmo ao celular. O UOL também desenvolve aplicativos, o UOL distribui conteúdo por meio de redes sociais, por meio de plataformas de vídeo, e o que eu sempre digo, o nosso desafio é distribuir cada vez mais esse nosso conteúdo, que tem credibilidade, tem qualidade, e é feito por uma equipe muito especial de jornalistas e feito sempre com muito cuidado desde a nossa fundação. Descubra o UOL. O universo é o limite. UOL.